Bem, estamos aqui com o Leonardo Lima. Leonardo, hoje esse seminário, né, seminário de quadrilhas juninas, eu queria que você falasse um pouco da importância. Isso faz parte da implementação também a nível estadual da Lei Aldir Blanc, é isso? Sim, esse simpósio, né, do grupo de coordenação das juninas do Estado do Maranhão é intuito de fomentar, né, cada polo, né, com seus representantes, a importância das juninas do Maranhão, né? E hoje eu estive aqui como participante da gestão municipal, falar da importância do município com esse apoio desses grupos de quadrilhas, né, com suas etapas regionais e estaduais no município de Caxias. E aí é importante que a Caxias, inclusive, na última edição, foi sede realmente, né? Sim, sim. Tivemos a sede regional, né, dos cocais, e a sede final, né, a parte final da competição, aqui também sediada no município de Caxias. Em torno de, se não me engano, 20 e poucas cidades do estado. Exato. Participaram dessa competição. Ou seja, isso só reforça a importância que Caxias está ganhando na promoção da cultura, né? Sim, sim. Caxias, ela vem sempre comentando essa questão, a importância desse movimento, desses jovens, nesse movimento das quadrilhas, né? E envolver o estado, né, em único município, né, nossa região, que é um dos maiores, é de suma importância para que centralize e dê o suporte técnico a todas essas equipes que fazem suas competições e etapas aqui no município. Ok, obrigado.